Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Bastidores da Família Neto. O Lucas Neto apareceu dirigindo seu carro junto com seu filho Luke, a Gi e a Jessie. Será que eles foram viajar? Deixe algum comentário aqui e um like no vídeo. Confiram o que eles ficaram fazendo dentro do carro. Vamos ver se o Lucas levou no stop. Vai! Nome com N, irmão. Nani. Tá, é cor Nani. Com N. Milton. Objeto com N, rápido, vai acabar o tempo. Nasty. Navio, garoto. Naimon. Na... Gente, a Jess é muito boa. Tá. Lugar que saiu aqui, maluca. N, Nova York. Fruta. Nectarina. Acabou o tempo. Irmão, tu não é bom no adedonha. Tenho banheiro com F, fio dental. No aeroporto com R. Rinossoro do aeroporto. Parque de diversão. T. Pino. Pino de boliche. Hotel com X. Chá. Xícara.